Opa! Aqui é o Renan e a gente tá de volta com o nosso 10º vídeo da nossa série que vem para mostrar um pouco mais da vida e do xadrez do grande Migayu Tao, o mago de Riga. Hoje o nosso vídeo tem por título: Tao é realmente um mago ou um maníaco? Vamos lá? Hoje, a partir de hoje, o Tao tá com as peças brancas e ele joga com, infelizmente, o jogador anônimo, tá? Mas eu acho que isso não é problema, afinal a partida foi uma partida muito bonita, tá? Enfim, vamos lá. Jogo que ocorreu na União Soviética, na antiga União Soviética, que hoje não existe mais, no ano de 1963. Vamos lá. O Tao dá início com E4 e ele vai enfrentar uma defesa siciliana, pois C5. Cavalo F3, D6, D4, linhas normais de Sicília até aqui. C toma D4, cavalo toma D4, cavalo C atacando peão, cavalo C3, A6. E a gente chega na variante Naidoff, da defesa siciliana. Bispo G5, E6, F4, B5. E a gente chega na variante Polugaevsky, da defesa da siciliana Naidoff, tá? Enfim, aqui tá aqui lances normais, né? B5 tentando ganhar espaço na ala da dama. Enfim, vamos seguindo. E5 atacando cavalo. Cavalo, infelizmente, não pode mover por enquanto, até poder pode, mas ele perderia a dama. Seguiu D toma E5, F toma E5. E aí o cavalo tá cravado, né? Mas as pretas, né, o jogador anônimo, que não era assim tão ruim, até achou um lance muito bacana. Dama C7 e o Tao joga dama E2. Por que não tomar? Porque se toma, por exemplo, E toma F6, as negras seguiriam com dama E5, então não estariam perdendo nenhuma peça, porque depois de bispo E2, por exemplo, dama toma o bispo em G5, tá? Então recuperaria. E aqui, depois de dama C7, o Tao jogou dama E2. Seguiu. Cavalo de FD7 saindo do ataque do peão. E agora, tanto o cavalo quanto a dama miram esse peão aqui em E5. Seguiu. Roque grande por parte do Tao, rocão. E aí, o nosso camarada aí jogou bispo B7. E ele se deparou com um lance bem inusitado por parte do Tao. E eu gostaria que você desse aquela velha visualizada, tentasse dar um pause aí, se você puder, né? Se você também não puder, continue assistindo, que esse lance foi realmente muito fantástico. Bem, o nosso lance é simplesmente cavalo toma o cavalo E6. Bem, antes disso, eu esqueci apenas uma coisinha, peço perdão. O nosso camarada jogou bispo B7 e o Tao decidiu não tomar o peão em E5, tá? Que o Tao tem deixado aqui de graça. Mas será que foi realmente de graça? Bem, se ele tomasse de dama, com dama toma E5, seguiria simplesmente dama toma E5, cavalo toma dama E5, cavalo toma o peão. Olha só que lance legal. Cavalo de D toma o peão em B5. E aí, após, por exemplo, F6, cavalo C7 cheque, tá? Então, simplesmente a gente teria essa ameaça. E aí, se cavalo toma o peão, cavalo D toma o peão ali atacando a dama, A toma B5, cavalo toma B5 atacando a dama. Então, provavelmente não seria uma boa ideia. Então ele decidiu jogar bispo B7, tá? E aí seguiu, cavalo toma o peão em E6, um lance muito bom por parte do Tal. Seguiu, peão toma o cavalo em E6, tá? E aí agora dama G4 ameaçando capturar o peão aqui. E aí as negras jogaram um lance bem natural, eu acho, defendendo o peão dama B6, porém que vai trazer complicações. Talvez o melhor que fosse dama toma o peão em E5, tá? Talvez realmente fosse o melhor, apesar de que, por exemplo, depois de bispo D3, cavalo F6, bispo toma F6, dama toma F6, torre de H1, as brancas teriam com um ataque muito forte, né? Apesar de uma peça menos, mas teriam com um ataque muito forte. E enfim, a gente nunca sabe o que o Miguel Tal é capaz de aprontar, né? Mas talvez ainda fosse melhor do que a continuação da partida.
que foi dama b6. E aí o tal, e esse lance realmente ganha em todas as variantes, menos em uma. Tá? Só um lance ganhador aqui, todos os outros lances levam a posições perdedoras, mas só um lance aqui ganha, e de fato o Mikael Tal conseguiu encontrar esse lance. Que foi torre d6. Que lance bonito. Seguiu o bispo, toma torre em d6. Dama toma um peão em e6 cheque. E aí, rei f8. E agora? Olha só que lance bonito do Mikael Tal. Bispo c4, ameaçando xeque-mate aqui em f7. E aí, sacrificando o bispo. Após peão toma o bispo em c4. Você sabe, você agora vê por que ele simplesmente fez esse sacrifício. Pelo fato de torre f1 cheque. O bispo estava aqui e a torre não podia vir para o jogo. Então, simplesmente seguiu esse tipo de... seguiu o sacrifício. E aí, o Tal já sacrificou três peças, tá? O preto tem uma torre, um cavalo e um bispo. E por dois peões, né? O Tal tem apenas dois peões por essas três peças. Mas e aí? Eu queria... E aí, seguiu o cavalo F6, né? Tipo, entregando o cavalo aqui para um peão e tal. Tá caindo bife, tá caindo cavalo. Mas e aí? Sabe que o Tal jogou? O Tal sacrifica mais uma peça jogando torre F6 cheque. É mais fácil de ver, né? Seguir torre, toma o cavalo em F6 cheque. E aí agora foi fácil, né? Agora ficou fácil. Obrigado a tomar com o meu jeito F6. E aí, tchau, papai. Tchau. Simplesmente seguir o bispo H6 cheque mate. Poxa vida, não, pra mim é uma partida incrível, uma partida incrível. E aí, o que é que você acha? Tal é um mago ou um maníaco? Difícil, difícil. Caramba, foram duas torres e um bispo no final por dois peões e o Tal ainda conseguiu dar o checkmate no camarada. E aí? Bem... comenta o que você achou dessa partida aqui embaixo, tá? Deixa teu joinha se você tiver gostado. Se você não tiver gostado, comenta o que a gente pode melhorar, tá? Que eu vou ficar muito feliz em ler os comentários de vocês. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Valeu!